ontem à noite a nossa academia ali, nós nos reunimos uma vez por mês. Normalmente na última sexta-feira, mas como na anterior hoje, aí nós fizemos a. Porque somos pessoas humanas e sentimos a separação de alguém que conviveu conosco, que participou de nossas alegrias e tristezas, que compartilhou conosco as suas próprias dores e aflições, que nos confortou nos momentos difíceis, que nos perdoou as nossas fraquezas e nos pediu perdão pelos próprios erros. Enfim, choramos a separação de alguém que foi muito importante para nós. Ao mesmo tempo, este é um momento de esperança e de consolo, porque cremos em Deus, que é Pai, e em Jesus Cristo, que morreu e ressuscitou por nós, para nos garantir uma vida eterna, infinitamente mais bela do que a vida deste mundo. E temos a firme esperança que este nosso irmão, por quem vamos rezar agora, possa ser recebido entre os bem-aventurados de Deus. Ainda hoje, assistimos de forma passiva a perseguições e massacres de inocentes e de pessoas que denunciam corrupção e injustiça. Nunca devemos nos conformar com esse tipo de maldade. Passageira em ilusão.
felizes que sabemos que